Bom, consegui. Aquele barulho infernal da barra no eixo traseiro do picanto. Ó, não bate mais. Acho que deve ter estourado a solda aqui dentro. Não sei. É um barulho infernal andando no paralelepípedo. Então eu fiz o que? Catei um batente. Isso aqui é um batentezinho de Escort antigo. Cortei a bordinha dele. Vou pegar aqui. Cortei a tampinha dele. E dei um leve corte na lateralzinha aqui. E tirei uma finurinha de um dedo. Pra ele entrar certinho aqui e fechar. Passo um lubrificante aqui pra ele ir deslizando aqui pra dentro. Ó, tá vendo? Ele casou certinho, ó. Aí coloquei essas cintas aqui pra segurar bem, pra não correr risco de ele andando com o carro ele começar a deslizar pra baixo aqui e cair, né? Então aqui ele tá bem preso. E ó, no outro vídeo aí que eu vou postar, vai ver o barulho. Aqui, se eu apertar bem, ele faz um pouco de barulho ainda, mas pouco, ó. Acredito que isso aqui vai sanar o barulho em 98%. Caso ele ainda faça um pouco de barulho ainda, eu pego mais um desse batentezinho aqui, um gominho 2 dele, e ponho aqui, ó. Que aqui que tá zoado. Eu ponho mais um gominho aqui. Vamos fazer esse teste aqui com ele aqui ainda. Mas aparentemente ficou bem firme e não capaz que vai bater não. Se bater vai ser bem pouco, que vai nem acabar escutando. Beleza? Tá a dica aí da barrinha aí do Picanto 2012. Aquela inteiriça aqui dentro do eixo. Eu não vou mexer no eixo, nem muito eu vou arrancar essa barra aqui e cortar, né? Que nem muitos falaram, corta a barra, deixa ela aqui. Jeitinho brasileiro. Falou, valeu.